Bom dia, amores! E aí, tudo jóia com vocês? Eu sou Penélope Jean, seja muito bem-vindo ao meu canal! E hoje eu trago pra vocês mais um review do RuPaul's Drag Race. Então vamos comentar o segundo episódio da 11ª temporada. Se você ainda não é um Little Jean inscrito, tá esperando o quê? Aproveita e já clica agora aqui no botão vermelho e não esquece de ativar o sininho pra você poder assistir os próximos vídeos em primeira mão. E já cola o dedo no like pra começar o vídeo bem. Olha que coisa mais linda, meu Deus! E se você não assistiu o review do primeiro episódio, clica aqui. E lembrando, gente, que esse vídeo contém spoilers, hein? Então é sempre bom assistir o episódio lá na Netflix e depois vir pra cá assistir o review. E eu já quero começar esse review apreciando a beleza da RuPaul naquele vídeo, gente. Que tem todo o começo de episódio, né? She had done had horses lá, aquele babado lá. Porque sério, gente, olha essa make. Olha essa pico nível Matthew Anderson. Eu fiquei choquita real, gente. E depois ali daquela brincadeirinha que elas fizeram do mata, casa ou transa, né? Tivemos mais um mini challenge de foto. E nesse episódio elas tinham que fazer ali um photobombing em fotos de famosos. E adivinha quem roubou a cena? Ela mesma, Silk Nutmeg Ganache, já ficou toda pelada pra fazer a foto dela. O que valeu a pena, né, gente? Porque ela realmente aí ganhou o mini challenge junto da Brooklyn Heights, que inclusive tinha ganho o desafio principal do primeiro episódio. E falando em desafio principal da semana, no desse episódio, elas foram separadas em dois grupos pra atuar em dois filmes de paródia. Um inspirado no Pantera Negra e outro inspirado naquele filme Corra, que é maravilhoso. Não que Pantera Negra não seja. E aí a Silk e a Brooke, que foram as vencedoras do Mini Challenge, ficaram de Team Captains e tiveram que escolher as queens pro grupo de cada. E Scarlett, coitada, ficou por último. Será que ninguém quer trabalhar com ela, gente? Será que ela é o ó? Isso me lembrou um pouco a Violet Chachki, que também sempre era deixada de lado quando tinha desafio em grupo, que uma delas tinha que escolher. E durante o ensaio, gente, eu morri que a edição usou como referência aquele meme brasileiro incrível da Nazaré Tedesco, pensativa, sabe? Pra mostrar a Miss Venge ali toda tentando entender o que tava acontecendo. Um meme dentro do outro, né, amores? Isso se chama metalinguagem. Linguazin. Porque Penélope Zin também é conhecimento, tá, amores? E aí que quando Mamaru foi lá dar uma sondada em cada grupo, a Ariel Versace trouxe à tona que a Silk seria problemática. Quase todos ali daquele grupo concordaram, né, gente? Vocês lembram o que a Silk aprontou no primeiro episódio? Seria a Silk a Tyra Sanchez dessa temporada? E eu achei engraçado que quando a RuPaul foi lá falar com outro grupo e com a Silk parecia nem imaginar que as queens estavam tendo essa opinião sobre ela. Mas a viada saiu super bem nas respostas, jogou altos shades ali pras outras queens e quase matou Mamaru de rir. Ali eu já percebi que a RuPaul gosta muito da Silk. E agora indo pra gravações, mores. O que foi a Miss Vende de Cool Dad? Olha isso! Mais um meme pronto, né, amores? Miss Vende e Trixie Mattel. Sabe quando a gente troca a cabeça das bonecas? Eu morri! E falando em meme, logo em seguida já nasceu outro, né? O que foi a Mercedes tentando falar opulence, you own everything? Que é um quote super clássico do filme Paris is Burning, que é um documentário também maravilhoso, que mostra a cena dos balls e do Vogue lá na década de 80, inclusive tem também no Netflix. Se você assiste o RuPaul e às vezes não entende bem as referências, gata, assista Paris is Burning, você vai entender tudo e vai se apaixonar também por aquelas figuras. E o meme não acabou por aí pra Mercedes, porque o pessoal começou a comparar ela com aquela youtuber trans Bianca Alves. Vou colocar aí a foto. Vocês acharam parecidas? Confesso que eu acho que a Bianca arrasa muito mais o contorno da testa do que a Mercedes, viu, gente? E na hora da make teve bafão, hein? Silk aproveitou o momento e foi lá tirar satisfação com quem tinha falado
mal dela pra RuPaul. E o pior é que a maioria ficou muda, né? Fez a Katia cega, surda, até que a Ariel foi lá e assumiu. E aí que a Ivy foi sair em defesa da Silk, a Raja entrou no meio e as duas protagonizaram um momento de bafão épico, nível Alissa versus Coco. Uma começou a falar mal da make da outra, foi shade atrás de shade, foi babado, confusão e gritaria. E eis que temos mais uma dupla de frenemies, né? Depois de Silk e Ariel, agora temos Ivy versus Raja. Mas não foi só bafão e shade que teve nesse momento make aí não, gente. A Mercedes também trouxe pras queens uma história pessoal super triste de racismo que ela viveu. Porque se vocês não sabem, a Mercedes veio do Quênia para os Estados Unidos. Inclusive, no vídeo que eu falo ali as primeiras impressões das queens, que você pode assistir aqui, eu comento que a Mercedes também é muçulmana. Até que, infelizmente, ela sofreu um AVC no meio de um concurso. E isso fez com que ela perdesse todos os movimentos do lado direito do corpo. Pensa pra uma drag queen, gente, que trabalha com show, que trabalha viajando e andando pra cima e pra baixo, ficar nessa situação. Mas, aparentemente, ela tá 100% recuperada, tanto que ela tá no Drag Race, né? Agora vamos para os looks desse episódio, vamos para Runway. Começando por Mama Ru, que tava maravilhosa! Olha esse look, gente, um look étnico, uma coisa deusa, rainha africana, né? Eu amei o cabelo, amei a make. Então é um tutizão, acho que até mais que o episódio anterior. E os jurados convidados desse episódio foram o comediante Bob Moynihan, que é daquele programa também que eu adoro, que é o Saturday Night Live. E a Sidel Noel, essa maravilhosa também rainha diva, que faz o seriado Glow da Netflix e que também fez o filme Pantera Negra, que inclusive foi uma das paródias de filmes desse episódio. E ai, gente, há quanto tempo eu esperava esse tema na Runway. Finalmente tivemos signos do zodíaco. Eu até tô aqui com essa peruca que meio aquário, tá joia, que é o meu signo. Então vamos analisar os looks que as queens levaram. Começando pela Brooklyn Heights, que é do signo de peixes. E gente, que look incrível, hein? Brooklyn tá arrasando. Tem escama, tem a cor do mar, tem cauda de sereia, tem essa gola que parece uma onda do mar. Eu achei sensacional e é muito tutti, sim. Indo agora pra Plastic Tiara, que também já chegou arrebentando. Tudo bem que ela usou a mesma bota na gravação do filme. E tudo bem que é mais um body, né, gente? Mas tá tudo muito maravilhoso. Realmente tem cara de Aries. E olha esse shape, gata. Toma meu tute, toma. Agora, Raja O'Hara, que é de Capricórnio. Então, uma vibe mais carneirinho, né, gente? Uma coisa meio poodle também, mas tô brincando. Eu também gostei bastante desse look. Amei a escultura com o cabelo. Inclusive, até lembrou o look que a Labelle Beauty já usou. Vou colocar a foto pra vocês verem. E pra mim, é tutti, sim. Agora, Nina West, que é do signo de Leão. E assim, gente, cadê o Leão, né? Realmente, tirando esse desenho aí, que tá bem difícil de entender quem é um leão, no vestido dela, ó, é boot na certa, gata. Mais uma vez, boot. Isso sim é um leão, meu amor. Honey Davenport, uma verdadeira diva. Tá belíssima com essa juba. A make também maravilhosa, até combinando com o vestido. Então é tutti, sim. Arrasou, gata. E vamos agora de Sugar Candy Escorpião. Amor, cadê o escorpião? Cadê a cauda do escorpião? Cadê o veneno? Tá um look muito aleatório, gente. É boot, more, sorry. Ariel Versace, gente. Que fofura esse look. Eu achei muito minha cara, eu super usaria. Amei demais, tá muito fofo. Tá muito Aries. Ai, olha que fofura, gente. É tutti, né? E eu amo lilás, sério. Amei muito esse look. Silk Nutmeg Ganache, que também é de Capricórnio. E assim, mores, também não enxerguei o Capricórnio. Tirando essa botinha branca, né? Não sei, me deu uma vibe mais peixes e aquário do que Capricórnio. Não, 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 não. É mais um boot, more. Sorry.
Evie Oddly de leão. Cara, que look sensacional. Sério, eu amei muito. Me dá umas vibes Cats, do musical. Me dá umas vibes... uma coisa industrial, crafty. Nossa, Evie, toma meu tute bonito, você arrasou. Vanessa Vende é de Libra, gente, meu ascendente. E veio representando, hein? Esse look tá maravilhoso. Mais uma vez, vermelho, né? Já deu pra entender que realmente vermelho é a cor favorita da Vende. E assim, amei demais. Toma meu tute, gata. Aquaria de Peixes. Maravilhosa. Amei esse vestido também, todo trabalhado nas escamas. Amei o perucão, que também é o mesmo que ela usou no Meet the Queens. Amei a make. Achei maravilhosa. Tá old school, tá clássica e tá tute. Mercedes Iman Diamond, que é de Sagitário. Eu achei o look bacana até, gente. A peruca, né? Essas peles, não sei. Ai, pensando bem, será? Ai, tô na dúvida agora, gente. Tô achando muito simples perto dos outros. Ai, vai ser boot, amor. Kahana Montrese de Áries. Olha, gente, confesso que fazia tempo que eu não via um look tão ruim nessa passarela. Olha, ainda desmontando tudo, pisando no tecido. Gata, não, é boot. Tchau. Scarlet Envy, pisciana. Chegando já nas bolinhas de sabão que vende na 25 de março. Amei o vestido. Achei que ela saiu da zona de conforto dela já no segundo episódio. Esse moicano também tá demais, né? Parece realmente uma barbatana aí na cabeça dela. O vestido de sereia, ok, meio clichê, mas tute, amor. E aí que meu top boot e tute da semana vai para... começando pelo boot, né, amores? Kahana, nem preciso dizer o porquê. Suga Kane, que não tinha nada de escorpião. E Nina West também, que de leão ali, ó. Puf, tava ó. Já o top tute, eu dou pra Plastic Tiara, Miss Vende e Scarlett, que eu gostei muito do Peixes dela. Agora, sobre os filmes que elas gravaram, gente. Na minha opinião, o time da Silk foi muito melhor. Eu achei que a maior parte ali do time dela tava realmente em sintonia e se esforçando pra ser engraçado, pra entrar mesmo na história. Tirando, obviamente, a Mercedes. E nossa, como a Scarlett e a Ivy se deram muito bem nos papéis principais. Sem contar Miss Vende, que tava hilária. E até a Silk, que não sabia direito ali as frases. Mas eu também dei boas risadas. Já o time ali da Pantera Negra, né, gente, já foi mais arrastado. Mas precisamos falar de como o Plastic tava hilária. Com aquele sotaque de vietnamita. Ela de verdade me surpreendeu. E ó, Plastic, parabéns. Provou que não é só um rostinho bonito, mas que também tem muito talento pra atuação e pro humor. Outra que eu também achei que teve destaque ali do primeiro grupo foi a Suga Kane. Pena que ela usou esse look horroroso e nada a ver na runway, né, gente? RuPaul deu um win duplo pra esse episódio, que eu também concordei super. E as melhores da semana foram Scarlett e Ivy. Arrasaram demais. Já no bottom, como era esperado, tivemos novamente Kahana Montrese e Mercedes, que aproveitou ali o momento das críticas pra também se abrir e contar a história triste, assim como ela já tinha feito pras queens lá no momento da make. Agora, o que foi esse lip sync for your life, gente? Primeiro que eu amo Britney, eu amo Work Bitch. E o que as duas não se esforçaram ali no episódio, elas realmente arrasaram nesse lip sync. Detalhe pra esse momento da Yane dos Santos, da Kahana Montrese, gente. O que foi isso? É um duplo twist carpado, mulher? Quase que ela atropela ali as outras queens atrás, né, gente? Mas com certeza a Mercedes foi melhor, sem precisar apelar. E o RuPaul deu o sachê pra Kahana Montrese. Que, na minha opinião, mereceu e muito, né, gente? Com esse look, ah! E a Kahana, logo após ser eliminada, divulgou um videoclipe muito bem feito, gente. E a música
bem legal com o tema cheerleader. Clica aqui pra você assistir. Eu fico passada como essas queens ficam ricas depois de gravar o programa, gente. Inclusive, quero. E vocês, o que acharam, hein, gente? Acharam justo a vitória da Scarlett e da Ivy? Acharam justo o bottom? Gostaram que a Kahana saiu? Qual foi o seu look favorito dessa runway? Me conta tudo aqui nos comentários. Muito obrigadinho pra você que assistiu o vídeo até aqui. Vocês sabem que eu gravo com todo o meu amor e carinho, especialmente pra vocês. E se você ainda não me segue nas minhas redes sociais, todas elas estão aqui. Então, um beijinho, um bondinho e até o próximo vídeo!